Mais uma vez, aqui vamos falar do, do princípio da insignificância. Nesse caso, aqui foi num crime de furto. Olha o que, é que aconteceu. É, isso aqui é um habeas corpus, foi um julgamento de um habeas corpus, onde uma pessoa acabou sendo denunciada é, e presa, senão ela não estaria fazendo, fazendo ter, teria feito um pedido de habeas corpus. Foi o seguinte. Essa pessoa ela induziu o seu filho de 9 anos, eles estavam numa associação de ajuda a pessoas a crianças com câncer. Ele induziu seu filho de 9 anos a pegar um cofrinho. Nesse cofrinho tinha R$ 4,80, R$ 4,80 e colocar esse cofrinho dentro da sua bolsa. Isso foi pego. Polícia, delegado, inquérito, flagrante, denúncia, prisão e habeas corpus. Olha aí. É e foi alegado no mandato de segurança pela defensoria pública o princípio da insignificância e o STJ nesse caso aqui é, doutora a ministra a relatora foi a Maria Teresa de Assis Moura ela votou né e todos por unanimidade concordaram com, com o voto dela de que não se aplica nesse caso aqui o princípio da insignificância pela reprovação né da conduta né dessa pessoa que fez isso no caso e análise, teria o paciente, segundo a denúncia, subtraído um cofrinho de R$ 4,80 né? da Associação dos Voluntários do Combate ao Câncer, induzindo seu filho de apenas 9 anos a pegar o objeto e colocá-lo na, na sua bolsa. Nesse contexto, verifica-se que o princípio da insignificância não se aplica, porquanto... As características dos fatos revelam reprovabilidade suficiente para a consumação do delito, embora o ínfimo, o ínfimo valor da coisa subtraída. O referido princípio se aplica a fatos dotados de mínima ofensividade, desprovidos de periculosidade social, de reduzido grau de reprovabilidade do comportamento ou lesão juri, jurídica provocada, seja inexpressiva. Esse é o julgamento da STF que coloca esses, esses requisitos. Observa-se assim que não há de se falar em mínima ofensividade e nem do reduzido grau de reprovabilidade do comportamento, porquanto foi subtraído o bem com o induzimento do próprio filho menor, da hora paciente a pegá-lo e, lamentavelmente, contra a instituição sem fins lucrativos. Lucrativos que dão amparo a crianças com câncer, ainda que irrelevante a lesão pecuniária provocada, porque inexpressivo o valor do bem, a repulsa social do comportamento é evidente. Viável, por conseguinte, o reconhecimento da tipicidade conglobante do comportamento irrogado. Tipicidade conglobante é o um ministro lá da Argentina. Zaffaroni, que criou essa tese tipicidade conglobante. Não vou falar dela aqui porque ela caiu em desuso hoje na, na academia. hoje. O nome é bonito, as pessoas gostam de falar, mas isso aqui trata do tipo do crime, é, tipicidade do crime, teoria do crime. É, hoje não, não tem se utilizado tanto isso. Hoje a discussão penal não está mais nessa questão. Mas foi colocada aqui. Ainda que relevante a lesão pecuniária provocada porque que inexpressivo o valor, da, o valor do bem, a repulsa social do comportamento é evidente, também acho. Também acho que essa senhora agiu errado e eu gostaria de ouvir a opinião de vocês. Talvez poderiam utilizar esse julgado aqui para negar tantos habeas corpus a políticos, banqueiros, poderosos e tudo mais. É impressionante, né? Tudo bem. Realmente aqui é absurdo essa senhora induziu seu filho a fazer isso. Tá tudo bem, tá na cadeia e está lá pagando. Agora, a gente também ele não poderia usar esse mesmo, como ele diz aqui, ainda que relevante a lesão pecuniária para essas pessoas aí poderosas aí que eles dão as corpus toda hora, poderia colocar ainda que relevantíssima a lesão pecuniária é, e a expressão do valor do bem, a repulsa social do comportamento é evidente. Não podia utilizar isso aqui para fundamentar o, a negativa de habeas corpus para um monte de gente aí que a gente está vendo solto toda hora? O problema que a gente vê hoje no judiciário, não em primeiro grau, porque eu acho que é mais é, sensato, mas principalmente nas duas instâncias superiores e nas outras superiores também, é essa. Vagueza, é, vagueza, essa relatividade. Para essa senhora que induziu 4,80, tem que estar tá na cadeia. Tudo bem, tá certo. Aplicou a lei. Mas por que para os outros que roubam, roubam bilhões, também não se aplica a mesma coisa? Além de ser re, haver repulsa social do comportamento, que é evidente, há ainda a lesão pecuniária. Que é evidente também. Então quando a gente olha isso daqui é aquela questão antiácida né é isso aqui é para a gente é, levantar meus últimos cabelos da cabeça mas tá aí tá aí é uma decisão vou deixar que o inteiro teu é, é triste é dramático a gente ver isso aqui é, mas é bom que vocês estão aí compartilhando comigo e a gente vai trocando é, informações e comentando e é, eu acho que é legal a gente vai criando essa relação aí de conversa e trabalhando espero ter informado espero ter trazido alguma informação útil ponderado algumas coisas um grande abraço e até nosso próximo vídeo